Olá pessoal, bem-vindos! Vem chegando a nossa mensagem motivacional de hoje. Obrigado, Toyolex, Autoshow, Cardan Peças, Cardan Service, Microcenter 3422-8080, Sandelícia Casa e Doce, também Loja Pira Calçados e Acessórios. Obrigado, Loja de Assistência Técnica, Mr. Cabos. Alô, Puri, tá chegando nova unidade aí. E também Loja de Yara Variedades e Yara Story. Hoje é quarta-feira. 6 horas, chegando o momento da nossa mensagem motivacional, o nosso momento de agradecimento a Deus pela nossa vida, pela nossa saúde, pela nossa família. Eu quero dizer uma coisa para você, hoje é quarta-feira e muitas vezes você não conseguiu resolver o que queria na segunda ou até mesmo que você planejou para sexta-feira, iniciar uma semana com objetivos concretos, sonhos realizados. E esse é um grande dilema por parte de todas as pessoas. Eu, você e todos nós. Vamos falar no coletivo, vamos deixar de ser individualista e vamos pensar no coletivo. Quantos sonhos nós planejamos, quantas coisas nós queremos fazer, poucas conseguimos realizar. Por quê? Temos o tempo que é um grande vilão. Nós temos muitas vezes desafios a ser enfrentados. E não acreditamos que nós podemos mais. Nós deixamos de acreditar em nós mesmos. Um certo dia eu estava conversando com um amigo. E eu disse, olha, o que falta em você? Ele disse, o que é que falta em mim? Eu digo, o que falta em você é você acreditar em você mesmo. Ele disse, mas eu acredito em mim. Eu disse, tudo bem, que você acredita. E quando ele começou a conversar, eu fui só percebendo. 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Ele disse, você está prestando atenção em quê? Eu disse, você acabou de dizer que você não pode, você acabou de dizer que você é inferior demais, você acabou de dizer que não tem coragem para fazer determinada coisa, e você acabou de dizer, em outras palavras, tirando o seu nome de batismo e transformando no fracassado da Silva. Ele disse, que é isso? Você está me dizendo que eu estou tão para baixo assim? Eu digo, não precisa muitas vezes estar para baixo, mas precisa acreditar no seu potencial. Eu acreditar no meu potencial para que as pessoas possam ver. Da mesma forma, isso se trata na beleza. Uma certa vez eu assisti uma palestra onde o palestrante dizia, primeiro você tem que acreditar que você pode ter um pingo de beleza para que as pessoas possam enxergar a beleza que você não enxergava antes. Ela passa a ser enxergada quando você sorri melhor, quando você ajuda as pessoas, quando você serve alguém, quando você sorri fácil, quando você faz com que as coisas se tornem mais fáceis, ou melhor, menos difíceis do que nós costumamos dizer. Da mesma forma, ah, mas eu quero ter isso na vida. Você pode. Ah, mas eu quero ter aquilo na vida. Você pode. O sol nasceu para todos, agora nem todo mundo busca a oportunidade, porque tem gente nesse momento só ouvindo a mensagem dizer é verdade, amanhã eu vou fazer, e não sai do lugar. Tem gente que nesse momento já está se preparando, arrumando a coisa e dizendo eu saio agora. Como tem gente que também está perdido e não tem um foco. E o foco é como se fosse a luz do sol que vai para todo lado. Lembre-se, você não consegue abraçar o mundo com as duas mãos e as duas pernas, mas você consegue ser o fator dominante dessa mudança a partir do momento que você acredita que você pode mais. Eu gostaria que você lembrasse dessa mensagem e acredite que a felicidade muitas vezes não é somente valorizar o sorriso, mas é refletir sobre a tristeza, não é apenas comemorar o sucesso, mas aprender lições no fracasso. Quantos nãos eu já recebi na vida? Você quer que eu conte a história mesmo? Você acredita que na minha vida somente existe felicidade, que eu nunca sou ou fui ou serei uma pessoa triste? Eu sou ser humano igual a você, carne e osso. Eu batalho, eu sofro, eu sorrio, mas eu estou aqui, firme e forte, e acredito muito no meu potencial. Faça você também valer. Acredite no seu potencial, acredite que você pode mais, porque lá na frente eu quero te ver num patamar bem maior. A partir do momento que você se torna melhor, o seu lado, o seu raio de pessoas, né, ele passa como uma luz
e ela faz com que essa luz, ela possa respingar coisas boas em todas as pessoas que estão junto de ti. Portanto, no coletivo, todas as pessoas crescem, todas as pessoas aparecem, tudo de bom acontece. Bênçãos na sua vida. Deus te abençoe. Jamais desista de sonhar. Até 7 horas estamos juntos aqui em ZYD515, Rádio Resistência FM Estéreo. Ei, você já agradeceu? Tava esquecendo disso. Obrigado, meu Deus, por tudo que tenho e por tudo que sou. E aí, pessoal? Gostou da mensagem de hoje? Vai estar disponível no nosso IGTV no Instagram. Participa junto com a gente. E você que está assistindo, quer ganhar um iPhone 7, segue agora, @arenamm8, @agencia.amm8. Tá vindo o sorteio do iPhone 7, fique ligado. Conto com você participando, valeu.